Ora, meu povo, bom dia. Começando mais um vídeo aqui hoje, Carpina, né? A gente aqui está na beira aqui da BR, né? Sentido a Limoeiro, em frente, eu estou mostrando a vocês. E aqui voltando para Recife. Recife, Timbaúba, São Lourenço, Pau d'Alha, né? Estamos dando uma olhadinha aqui hoje nas feiras aqui de automóvel e veículo, né, meu povo? Onde tem aqui muitas agências e carro de toda qualidade, né? Então, beleza? Vocês aí vão fazer, assiste o vídeo, que o vídeo hoje está maravilhoso, beleza? Assiste o vídeo que hoje está maravilhoso. Hoje aqui nós estamos na zona da mata de Carpina, né, meu povo? Hoje está top. A gente vamos dando uma olhadinha por aqui hoje, como é que está os preços dos carros aqui. E também, né, as qualidades, né? Porque aqui é uma cidade que tem muita agência de carro, muito preço bom, feirão ótimo. Então vocês aí acompanham o vídeo, meu povo, que hoje tá beleza, beleza? Vamos embora. Segue o vídeo. Então hoje, meu povo, tá aqui hoje em Carpina, né? Hoje é que vocês encontram aqui o precinho de carro aqui, até esse ano aqui, 2015. Pressão de quadra, para aí. Completo, olha pra esse ano. Esse aqui só tem somente três portas, né? Mas ele é um Uno Flex, Mille, Fire, bonito demais. Tem também essa pampazinha aqui, a pressão de qualidade. Olha essa estrada, 1.4, completa, olha aí. Pouquinho. Tem essa outra também aqui, né, meu povo? Então, se você quiser algum carrinho aqui na promoção, essa Kombi também aqui, ó, perfeito estado, ó. Estilo caixão, a porta abre de lado, né, para vender. Eu, o ano dela, não está marcando aqui o ano dela, mas realmente tem os telefones para contar aqui, procurar Maurício, certo? Tem essa estrada nova aqui, ó, muito bonita. Então, meu povo, hoje, se você quiser um carrinho perfeito estado, novo, você encontra aqui em Carpina, né? Onde você encontra aqui muitas promoções, né? Carro novo, seminovo, usado, entendeu? Então, venha-se embora para Carpina, procurar seu automóvel aqui. E aqui foi financeiro também, viu? Divide 48 meses, entendeu? 48, 4 meses, 4 anos, divide 5 anos. Vem-se embora, traga sua entradazinha aqui e venha comprar seu carrinho aqui na promoção. Quem encontrou, olha para ali, aqui a relíquia, vamos lá, vamos dar uma olhadinha nela, rapaz. Isso aqui é muito bonita, vamos para aqui. Isso é a G3. Não sei nem que carro é esse, aqui é muito bonita. Olha o vidro dela como é que é dentro. Bonita. Meu irmão, é. Bom dia, moça. Que carro é esse, moça? Isso é uma pampa. Uma pampa, é? Rapaz, é bonito demais, né, rapaz? Olha pra aí. E ela é toda rebaixada, né, irmã? Beleza, obrigado, meu filho. É uma pampazinha, tá vendo? Rebaixada. Então, vem pra Carpina que você encontra aqui. Olha pra aqui do outro lado também. Ó. Carro 2016, 2023, certo? Você encontra aqui muitos carros aqui em Carpina aqui, né? A agência aqui tem muito e muitas promoções, né, meu povo? Onde você chega aqui tem carro para vender aqui, ó. Olha aquele outro lado lá. Olha pra ali. Olha que é carro lá do outro lado. Olha. Olha do outro lado. Ali, a quantidade que você quiser tem. Tem Fiat, tem Estrada, tá vendo? Olha lá. Todas as quantidades de carro lá na promoção do vendeu. Só chegar ali, da sua entrada, você já sai com o seu carro montado, né? E se tiver também um velhinho, você troca mais novo, né? Realmente, eu já tive um carrinho aqui velho. Cheguei aqui, deixei meu carrinho velho, levei um novo pra casa, né? Podezinho cá. E o cara dividiu aqui pra mim, umas parcelazinhas boas. E outra, não foi financiado pelo banco não, nem cheque não. Foi na palavra mesmo. Cheguei aqui e levei o carro. Fui montado pra casa de carro novo, meu povo. Agora aqui você encontra muita promoção de carro, muito mesmo. Só chegar aí, olha pra aí. Olha esse golzinho aqui, ó. Completo, Flex 2003, bonito. Está bonito demais, olha aí. Olha o precinho aí, o precinho é só combinar com o dono aqui. Tem aquele também ali, ó. O turbo, onde esse turbo, primeira qualidade. É só você chegar aqui, dar sua entrada, ou seja, sai com o seu carrinho novo, né? Olha pra aqui. Bom dia, meu filho. E esse aqui é automático, né, meu irmão? Automático aqui, né? Completo, né? Sabe do preço, amigo? Esse carrinho? Sabe não, né? 79, 79, né? Mas financeiro da entrada também, né? Se quiser, né? Troca também em outro mais velho, né? Acho que faz todo negócio aqui, né, meu amigo? Vai. Aí, tá vendo? É
só para vir para Pacafina aqui que você encontra aqui muitos carros baratinhos. É somente da entrada, você já sai montado, meu povo. Tem muito, hein? Olha para ali. Olha do outro lado lá também, olha. Aqui é a avenida aqui que é movimentada, entendeu? A 408. Você vem de lá da BR-408, já pega aqui o bracinho aqui e vai para Limoeiro, Surubim, certo? E tem muito carro novo aqui também, viu? Vai para aí, olha essa. Olha essa Nissan aqui, ó. 2015, nova, 4x4, diesel, automática, completa. Tem aquele também, aquela toda ali, 2021. Essa aqui é 2012, ó. Completa e bonita toda, olha pra aí. Olha o jogo de roda, olha pra aí. Que jogo de roda aqui, ó. Primeira qualidade. Amigo, quanto é, amigo, jogo de roda? Quanto? Quanto é jogo de roda? Três? Primeira qualidade aí. BMW aí, ó. Primeira qualidade, né? É só você vir para Carpina aqui que você encontra aqui muita promoção, né? A gente mora para Carpina para levar o seu carrinho, meu povo. Vai para aqui. Esse também ali. Tem aqui a agência de carro ali, vem para passar o carrinho. Tem também aquela, olha ali, um baú para vender, um baú. Olha ali, um caminhão baú ali, para você vender. E tanto vende como troca, né? Sai montado. É somente chegar aqui em Carpina que você já encontra aqui as promoções. Para comprar o seu veículo aqui novo, financiado, usado, de todo jeito. Beleza, aí. Tem também aqui, ó. Cuidado, 2013 aqui, esse carrinho aqui, 2013. Olha que coisa linda, olha para aí. Bonito demais. Aquele ali é 2015. Mas é só você chegar aqui com o dinheiro, a entrada já sai de carro novo. Olha aí. Só procurar a turma aqui, já sai montado. Carpina aqui é onde você encontra aqui muita promoção, né, meu povo? É só, olha para aqui. É só chegar com dinheiro, você já dá a entrada, já sai montado. Olha para aí. Vê se fica. Olha para que coisa linda. Aí, todo rebaixado, aí, bonito demais. Hein? Olha para aí. Olha o jogo de roda dele aí. Aí. Três portas aí, mas é muito bonito. Hein? Três não, quatro, né? Tem a tampa do motor, duas e a da mala. Quatro portas, né, meu povo? Primeira qualidade, né? É só chegar aqui nas agências aqui, você já sai montado, viu? Só da promoção aqui. Então a gente vamos também conhecer mais os carros lá de lá. Do mesmo lado a gente aqui em frente, a gente veio pelo outro lado, atravessando, né, aqui na pista. Você encontra aqui só promoção, meu povo. Olha pra aí. Essa Saveira aqui, Cross. Bonito demais, vamos. Esse Unozinho aqui, ó. Novo. Não, não. Isso aqui é um touro, né? Não, não, é uma estrada nova. É uma estrada nova. Essa vermelha, minha linda, essa vermelha. Essa vermelha é muito bonita. Né? Só tem carro primeira qualidade, né, meu povo? Então vem pra Carpina aqui pra você encontrar aqui seu carrinho já sair montado, né? É só trazer a entrada, deixa seu carrinho velho e já leva o novo, né? Vai pra aqui. Dois Ford Kai, novo, novo, bonito. Igualmente o que eu tinha, né? Primeira qualidade. Só não é a placa, né? Que a placa é diferente, né? A placa do meu era 0608. Isso aqui é 3D04. Então, e também você encontra também esse aqui para alugar também, ó. Esse equipamento para alugar aqui, ó. Aí, tá vendo aí? Isso é para alugar também, ó. Tudo você encontra aqui em Carpina, né? Só coisa boa, né? Então vem embora para aqui conhecer Carpina, a cidade aqui da Zona da Mata de Pernambuco, né? A 50 minutos de Recife. É só pegar a BR-408, você já chega aqui em Carpina. Já sai com o seu carrinho primeira qualidade. Olha aqui o Renegade aqui, ó. Jeep 2016, 2023, também novo. Eu tenho aquela Toro lá em cima lá, 2022 nova. Essa é 2021, entendeu? Pressão. Então vem que bora, é só você procurar aqui as agências aqui, já sai com o seu carrinho montado, né, meu povo? Vem que bora pra Carpina, que aqui é o lugar de comprar carro. Aqui tem muita agência, muita mesmo. Só não compra quem não quer. Mas se quiser seu carrinho, vem embora para Carpina para tu ver aqui as promoções de carro. Olha para aqui. Esse Polo aqui é 2018. Novo, novo demais, objetivo. Polo TSI. Aí, meu povo, tá vendo aí? É só procurar aqui as agências aqui e você já sai montado com o seu carro, meu povo. Vem embora para Carpina.
carpina aqui é tranquilo. A BR aqui em frente já pega 408 e tá tranquilo. Essa estrada aqui, ó, ponto 4, nova, nova, 2022. Passei o carrinho aqui nas agências de carpina aqui, que você encontra aqui muita promoção, né, meu filho? Isso aqui é 2020, ó. 2023, 19. Encontra aqui muita promoção aqui. Carpina nas agências aqui, 2015 também, ó. Esse Argo Drive aqui, 1.0. Esse um vermelho aqui, esse um vermelho tá bonito, não? Primeira qualidade desse um vermelho, olha pra aqui. Rapaz, isso aqui tá top, esse um aqui vermelho, né? Muito bonito ele. Olha pra ele. Vou até perguntar, rapaz, quanto é esse um vermelho aqui, que muito bonito. Deixa eu ver qual é o ano dele, é 2020. Lá com o rapaz aqui. Bom dia, meu amigo. Quanto é aquele Uno vermelho, amigo, ali? Uno vermelho? Sim. Imóvel? Sim, quanto é? Como é que o senhor tá? Beleza, meu filho? Legal, agora, e após, como é que tá? Tá bom demais. Fale para o YouTube aqui o precinho de carro aqui na agência de Carpina. Carpina, os precinhos de carro aqui, boa. É aquele, aquele Uno vermelho, bom dia. Uno vermelho, é 45, 2015. 2015. Tem aqui Toro, essa 2003, Toro. 130. Rapaz, agora essa Toro é nova, né, meu irmão? Nova, olha para aí. Certeza. Primeira qualidade. E o moreno aqui é desenrolado. Vem procurar carro bom. Procura quem? Procura quem aqui? Josué aqui é referência aqui em Carpina. Inclusive eu já comprei um carro com ele, foi? Com certeza, tá vendo, com certeza. Hein? Meu cliente especial. É ou não é? É. Meu cliente especial. Olha aí. Quer procurar coisa boa, tem a procure confiança. Junto do peso, Junho do Peso Oficial. Oficial. E inscreve no canal e deixa o seu like. Vou lá, meu irmão. Como é que tá vindo? Tá bom? Beleza, meu irmão. Tá top de linha. Beleza, meu filho. É só procurar aqui o gerente geral aqui, né, velho? Como é o nome dele? Tiago. Tiago, meu amigo, bom dia. Tudo bom, filho? Meu filho, como é que tá as vendas de carro? Tá vendendo bem? Tá bem, graças a Deus. Carpina aqui é estudo, né? Só tem qualidade, né, meu filho? É a segunda gerente. A segunda Paula. Gerente, Paula. Aí, Paula, tudo bom, meu filho? Beleza? Aí. Tem também o senhor aqui, né? Bom dia, meu filho, tudo bom? Cliente especial. E especial, e é, velho. Aí é Rochedo aqui, tudo sem conta aqui, promoção aqui em Carpina, carro melhor preço. Procura aqui com a agência? RG Veículos. Olha, RG Veículos, beleza? Então, meu povo. Rapaz, esse Polo aqui é muito bonito. Pai, que Polo lindo. Rapaz, Polo completo, meu filho. Pai, 2020, pai. 70 conto esse carro, pai. Primeira quadrada. Agora esse aqui, essa T-Cross aqui, não tem pareia não. 118 mil. Pai, muito bonita. 2022. Agora é linda, meu povo. Linda, viu? E aqui o rapaz aqui divide. Em 4 anos, 5 anos, depende de você que chega aqui com a sua entradazinha aqui e você já encontra aqui. Olha que coisa linda esse carro, rapaz, muito linda, viu? É, olha pra aqui, muito bonita. Pense numa ferramenta de qualidade que até eu gostei dela, viu? Mas infelizmente não tem condições, né? Meu carrinho é velhinho, graças a Deus que ele me deu aquele. Só agradecer, viu? Rapaz, você sabe de tudo. Olha pra aqui esse Jeep aqui, a primeira qualidade. Essa agência aqui, meu povo, só tem carro de... Olha esse pretão aqui. Eita. Esse pretão aqui é muito bonito. Olha esse Toyota. Tá quanto esse pretão, essa Toyota aqui? Esse Corolla? 87. 87? Qual é o ano dele, mano? 16. Bonito demais. Agora esse é novo demais, né, bicho? Que carro novo mesmo. Pai, que ferramenta. Um carro desse 2016. Agora o bicho é novo demais, meu irmão. Pra ele. Rapaz, carro do meu sonho é esse. Muito bonito. Hein? Ferramenta, primeira qualidade. Então, meu irmão, fica um abraço aí pra você aí. Um abraço pra vocês aí, boa venda. Sorte. Prazer revê-lo aí. Bom sucesso. É, inscreve no canal, Juno do Peso Oficial. E assista o vídeo, viu, meu irmão? Beleza? Nessa quarta-feira maravilhosa. Entendeu? Nós estamos aqui hoje, dia 27 de agosto, Carpina, né, meu povo? Então a gente aqui já visitou aqui um amigo, preço de carro na promoção, nesse feirão de Carpina, meu povo. É. Então aqui já é a avenida e vamos mais adiante um pouco, né? A gente vai conhecer, ó, tem aquela bicharia 2017, ó. Vai pra ali.
S10 bonita, é boa. Linda, né? Olha aí, coisa linda aquela S10 ali, né? 2017 e a outra 2010, né, bucô? Linda demais, né? A bicha é muito bonita, né, meu povo? Então, a gente aqui, estamos em Carpina, né? Nas agências aqui, no feirão de automóvel aqui, que hoje estou fazendo aqui no preço bom, né? Nessas lojas aqui, né? Entendeu? Vem que embora para Carpina que você encontra aqui o seu automóvel, né, meu povo? Então, a gente está encerrando mais um vídeo aqui maravilhoso, né, meu povo? Com essa imagem maravilhosa aqui, né, meu povo? Então, olha. Aqui na BR aqui, ué, sentido a Limoeiro, sentido a Recife. E é onde você vai pegar aqui a 408 para Recife, né? Então, se você não assistiu, assista o vídeo, inscreve no canal e deixa o like, beleza? Para você uma quarta-feira maravilhosa, meu povo. Para vocês aí até a próxima. E quando quiser um carrinho, vem para cá e você encontra aqui aquela promoção, beleza? Para vocês aí até a próxima, beleza?